rápido, é sentir um poder, é sentir mesmo, acima de tudo, é sentir como que fosse uma extensão do nosso corpo. É olhar para onde queremos ir e é levá-lo para lá, é parte de nós, como se o avião e nós fôssemos apenas um só. O Dassault Dornier Alpha Jet é um avião ligeiro de apoio aéreo ofensivo e de instrução que foi desenvolvido em conjunto pela empresa aeronáutica francesa Dassault e pela alemã Dornier. Os primeiros voos da aeronave decorreram em 1973. Este caça-bombardeiro subsónico bilugar apresenta características de versatilidade que o tornaram particularmente adaptado para a execução de operações de apoio aéreo ofensivo e de apoio às forças de superfície. Pela forma como esta aeronave está equipada, possui uma grande eficácia no planeamento e execução das suas missões. Tornou-se uma das aeronaves mais capazes para a instrução avançada em aviões de caça e conversão operacional, podendo utilizar várias configurações de armamento. Foi em 1993 que Portugal recebeu da Força Aérea Alemã um total de 50 Alpha Jets, com pagamento de parte do contrato de utilização da base aérea de Beja, que terminaria nesse mesmo ano. Desta frota inicial, apenas 40 aviões estavam destinados ao voo, sendo os restantes 10 para fornecer peças sobressalentes. Aquilo foi um desafio muito grande porque chegámos aqui, começámos a receber os aviões da Força Aérea Alemã todas as semanas, um número não muito alargado, mas 5-6 aviões por semana para ir fora, que eram muitos aviões. Começava aqui na ponta aqui da placa até a 29. A partir de setembro de 1993, o Alpha Jet substituiu o Fiat G91, atribuído à esquadra 301, e os T-33 Shooting Star e T-38 Talon, atribuídos à esquadra 103. A mudança de base fizemos-la de uma forma inédita, digamos assim, penso que nunca se tinha feito. Resolvemos ir todos nas viaturas particulares, uma vez que tínhamos que mudar de base e tínhamos que nos instalar na nova base lá em baixo. Tínhamos que levar os nossos equipamentos, a nossa roupa, as nossas coisas. Então fomos de carro, cada um no seu. E eu lembro-me que chegámos à BA11 com uma espécie de coluna, não se pode chamar militar, porque os carros eram civis. E eu lembro-me de ter posto a flâmula da esquadra de fora do vidro e assim entrámos pela base dentro em coluna e logo de seguida fomos para as novas instalações da esquadra. Foi assim que chegámos à BA11. Transitámos para uma aeronave melhor, mais atualizada, mais fiável e adaptámos, de certa forma, com uma facilidade à frota e à aeronave em si. Não houve muita diferença porque o Fiat também era tecnologia alemã. E então, a passagem para o Alpha Jet não é um avião moderno, tem alguns anos, não é do tempo do Fiat, mas tinha muita tecnologia similar à do Fiat, portanto aí não foi crítico. Tem mais sistemas do que o Fiat tinha na altura, mas a transição foi fácil. Os Fiats eram uma frota já envelhecida e de outra geração. E seguramente surgiu a necessidade de reequipar. No entanto, este reequipamento do Alpha Jet teve a ver também com o fim de vida do T-38. O T-38 não tinha armamento. Portanto, essa era a grande limitação em termos de formação complementar avançada para aviões de combate, que foi colmatada precisamente com a frota do Alpha Jet. Eu diria que relativamente ao Fiat era um avião arisco e relativamente ao Alpha Jet era um avião dócil. A vinda do Alpha Jet para a Força Aérea Portuguesa implicou naturalmente a qualificação de novos pilotos e pessoal de manutenção. Os cursos de qualificação no avião decorreram durante os meses de julho, agosto e setembro de 1993. O curso teórico e simuladores do voo foram efetuados em Fürstenfeldbruck, na Alemanha,
e a qualificação em voo foi toda efetuada em Beja, na antiga esquadra alemã ali sediada. Os alemães ainda operavam esta máquina quando nós para cá viemos. A forma como um dos aviões deles aterrou, quando foi dos últimos voos que eles fizeram, o avião não tinha bordos de ataque. Os bordos de ataque não estavam lá. Os sensores de temperatura, o AOA, também lá não estava nada. Portanto, eles passaram em faca nas portas de Rodon, nos cabos de alta tensão. E os cabos de alta tensão levaram tudo o que havia no avião. E o avião veio a voar na boa. Em setembro de 1993, a Luftwaffe retira-se por completo de Portugal. Os aviões entraram oficialmente ao serviço da Força Aérea em 13 de setembro de 1993 e a sua primeira missão com a Cruz de Cristo realizou-se a 6 de outubro de 1993. No ano de 2000, atingiu-se um marco importante para a frota dos alfajetes ao completar um total de 25 mil horas de voo. Ao serviço dos Jaguares, o Alfajete efetuou mais de 20 mil horas de voo em missões de apoio aéreo próximo, interdição do campo de batalha e reconhecimento aéreo tático. A 20 de novembro de 2005, os Jaguares efetuaram o último voo operacional com um avião Alfajete, tendo passado pelos seus comandos 45 pilotos operacionais. Parte marcante da sua história e digno de merecido destaque foi a utilização destes aparelhos na reativação da patrulha acrobática Asas de Portugal em 1997 e em formato de parelha acrobática entre maio de 2005 e agosto de 2010. Quando eu cheguei à esquadra 103, foi no ano de 2003, ainda não existia os Asas Portugal. Havia um pequeno embrião, na altura pelo Capitão Romão e o Capitão Videira, começaram a efetuar todas as diligências necessárias para aparecer. O primeiro nome que apareceu foi a Parelha Cruz de Cristo. Dois aviões, foi uma demonstração que agradou à Força Aérea, agradou aqueles que entendem o valor da acrobacia baixa em formação e do que significa para a Força Aérea, do que significa em termos de promoção de imagem e dos valores que defendemos. E foi assim até cerca de 2004, 2005, começou a ser um projeto mais real, inclusive com a questão do nome da Asas Portugal. O ex-libris daquilo que nós podíamos ambicionar, que era, foi talvez das únicas alturas em que eu levei quer o corpo, quer a máquina aos limites daquilo que estava previsto nos manuais e nas TOs do avião e próprio físico,
Portanto, faziam-se manobras bastante exigentes, quer para o avião, quer para nós, mas fazíamos aquilo com gosto e, como tal, não gostava nada e andávamos com sorrisos lá. Eu sempre senti, da parte de todos, uma grande união à volta do trabalho que os asas estavam a fazer e que, de maneira nenhuma, era nosso. Nós apenas tínhamos a sorte de estar lá naquele momento, mas depois, se houvesse continuidade, outros viriam e a instituição ficava. Mas as pessoas iam mudando, o trabalho continuava, porque os asas é isso mesmo. Portanto, é a demonstração das capacidades dos pilotos, mas também da instituição, da organização, e um trabalho em comum, um trabalho em conjunto, com um grande espírito de corpo, por parte de todos, o que era, para mim, era um motivo de orgulho enorme. Desde 2005, o Alfajete ficou apenas ao serviço da instrução na Esquadra 103. Ao serviço dos caracóis, os AJETs efetuaram, até ao momento, mais de 33 mil horas de voo nas missões de instrução avançada de pilotagem fase 3 e conversão operacional para aviões de combate fase 4. Por estas aeronaves, passaram nos últimos anos 171 alunos e 61 instrutores. Quanto mais se conhece a máquina, tem sempre mais alguma surpresa, sempre mais fase a fase. Desde que eu comecei o curso, comando como que uma fase básica até agora operacional, quanto mais descubro, quanto mais exigência aumenta, mais é o gosto por voar este avião, de saber o que é que ele é capaz de fazer. Ninguém diz que ele faz o que faz olhando assim. Pensa só que é rápido, é um jato, mas ninguém imagina o que é que isto faz. Permitia aos alunos erros, aceitava os erros e recuperava facilmente os erros dos alunos. E quando assim é, é um avião ideal para fazer instrução. É sem dúvida um avião ótimo para instrução. É um avião muito interessante de se voar, é rápido, é muito, mais uma vez, interessante para se voar baixo. É um avião muito manobrável e muito fiável. Esta frota, com excelentes provas dadas ao longo do seu historial, está assim a chegar ao fim da sua vida. Os Alfajete, para além das missões que lhes estavam atribuídas, distinguiram-se ainda pela sua participação em inúmeros exercícios nacionais e estrangeiros, de onde se destacam os famosos NATO Tiger Meet. Ao longo de mais de 24 anos ao serviço da Força Aérea, a frota Alfajete efetuou mais de 53 mil horas de voo e chega ao fim com 6 aviões operacionais ao serviço da Esquadra 103.
avião mais bonito e fiável da Força Aérea. Rápido. Uma silhueta fenomenal. O meu menino de ouro. The best é tudo. Eu ainda não acredito que esta aeronave vai terminar. O sentimento é um dever cumprido. E o final é sempre triste. Deixa saudade. Foram mais de 50 mil horas de voo de pleno sucesso. Se em tempos de nada a forte gente se temia, ainda hoje a forte gente não teme. Se até hoje honramos o lema, se vai ao longe, que no futuro voemos ainda mais além. Foi uma honra voar convosco.